and now a category that i don't know why it even exists if we already have a fighting and a racing game category but let us know who was the best sport game of 2018 and the nominees are fifa 19 meta 19 pro evolution soccer 19 isn't this the word for 2018 why those games are named 19 god and Mario Tennis Days. Okay, this is not 19. Good. Let us know who won. And the game of the year for sports is. FIFA 2019. Oh. Oh, that, that was good. I mean, it is good, but that, that's not a surprise. I like it. Fine. Do you want to go play it later? Probably. I <laughs> <laughs> Difícil comparar o FIFA com o PES porque o Pro Evolution promete algumas coisas e não consegue cumprir. E apesar de odiar EA games e o que eles fazem com aquele ultimate lá com um monte de loot box, o FIFA é muito, muito, muito superior ao PES. É muito complicado você comprar um jogo de futebol que eu gosto muito de jogar então é sei lá, eu jogo computador no lendário e acho computador horrível, tipo não tem graça jogar computador, é, tem que jogar online e o a Konami não consegue oferecer suporte online, é horrível modo online e eu acho o Pro Evolution muito mais bugado do que o do que o FIFA acontecem uns lances, claro, né, jogo de futebol sempre vai ter algumas coisas que são muito irritantes, isso isso tem bastante no FIFA, por exemplo, sei lá, se algum jogador que é muito bom que nem o Messi, o Cristiano Ronaldo chuta, mesmo que o chute for uma bosta, é muito comum goleiro espalmar. Isso é uma coisa muito idiota. Só que eu, eu acho o pre muito bugado. Eu não consigo jogar o pre -Evolution. Tipo, O zagueiro erra numas bolas assim que não foi porque aconteceu o um negócio. Você vê que é bug do jogo mesmo. Eu acho o pre muito fraco. O Mário Tênis eu vi muito pouco. Eu vi o Fefo jogando, mas ele parece divertidinho que nem os antigos. E o, esse meio é de futebol americano, né? Não, não curto futebol americano. Sim. Eu acho que, que FIFA só, só ganhou por conta da, de, de futebol aqui no Brasil ser mais popular, né? Do que o futebol americano. Porque, e eu concordo com o que o Matheus falou, desde o FIFA 10, se eu, que eu me lembre, é, a, a EA come, co, conseguiu, né? Passar na, no quesito de realidade o Pro-Evolution. Pro então, FIFA realmente hoje não tem o que comparar com outro jogo de futebol, né? Não, não dá. É, eu acho que tem alguns problemas, principalmente a pouca mudança que tem entre um ano e outro. Tanto que eu tenho. O último que eu joguei foi o 17, assim, que eu tenho em casa. Já joguei o 18, já joguei o 19, mas o que eu tenho em casa é o 17, porque eu não vejo grandes mudanças que que façam eu comprar, né? Mas também os caras acabam tendo que lançar um, um jogo por ano e isso é inevitável. Mas eu acho que a complexidade do, do, do Maiden né? para desenvolver deve ser maior até por conta da complexidade de futebol americano em relação ao futebol. É muito mais difícil você simular o movimento de todos os jogadores dentro de uma partida de futebol americano do que de futebol. Isso na minha opinião, né? É, mas, cara, eu achei justo a, a votação porque apesar do, do, do Mário Tênis parecer né, um jogo legal, não eu acredito que o que o ainda movimenta mais e o que tem uma, uma rede sólida ali de jogadores né, online, porque igual o Matheus falou, você chega num determinado nível, você não consegue, até contra o lendário fica fácil, você tem que partir para o online mesmo, é, aí tanto Ultimate Team ou só... Um contra um ali mesmo para poder ter, ter uma certa emoção no jogo, mas eu acho que, né, colocando todos esses fatores, o FIFA merece tá ganhar como o melhor jogo de esporte, sim. Não, e tem uma coisa que é complicada: que o FIFA perdeu para né, o PES, alguns times do campeonato brasileiro que é um pouco chato, isso é legal. jogar os times do futebol brasileiro, só que por exemplo. Sei lá, não tem o São Paulo, não tem o Corinthians no FIFA. Só que eles nem tentam ter esse time. E, por exemplo, mano, quem gosta de futebol sabe que o Real Madrid é o maior time do mundo. E no Pérez não tem o Real Madrid. Tem o Madrid White. Aí você fica tipo, mano, Sim. tá de sacanagem, né, velho? Não tem Exato. o Manchester United. Não tem o Manchester City. Daí fica difícil, velho. É, e, e aí quem acaba jogando Pro Evolution hoje é porque gosta muito de jogar com times daqui, né? Porque quem, quem gosta de futebol assim internacional jamais vai querer jogar com o Real Madrid genérico. Vai querer ali o Barcelona, o Real Madrid, o Liverpool com o time completo deles e não, né? Com os jogadores com o nome correto, com aparência que lembre mesmo a realidade. Nossa, você falou desse negócio do nome, eu agora eu não vou lembrar qual evolution que era. Mas o Ronaldinho era o Romaldinho, Porque eles não tinham os direitos. <laughs> Exato. É, ah, eu acho que é isso, cara na, na minha opinião foi uma foi justo o FIFA ter levado o